E aí, pessoal, beleza? Olha a zoeira que os caras estão fazendo aqui no jogo, ó. Isso aqui é uma denúncia, tá? Ó. Esse que tá com a Claudete aqui, tá, ficou denunciando todo mundo aqui na partida, ó. Pode anotar aqui o nome, ó. Ah lá, ainda deu chance pro cara salvar, foi sair, ó. Olha os dois zoando aí, ó. Pena que eu só consegui obter minha voz agora, pessoal, porque eu não tava preparado para gravar, tá? Então eu tô gravando esse vídeo como denúncia, tá bom? Pra empresa dar um jeito nesses dois aí, ó. Muita cara de pau, meu. O cara fica denunciando o jogador, a posição dos jogadores, caramba. Fica aqui a minha postagem e a denúncia aqui do jogo aqui desses dois jogadores aí, ó. É, meu amigo, é, meus amigos, vocês não vão se dar muito bem não, tá? Os dois palhação, ó. Palhaçando o jogo. Tá o okay, que, pessoal? Tá aqui a denúncia, tá? Tá o nome do jogador aí, o Lost. Bom, eu não tô conseguindo entrar na conta dele aqui. Má fé, abuso intencional. Não sei se eu tô fazendo aqui o correto, tá? Mas o que vai valer mesmo vai ser o vídeo. Eu acho assim, você tá jogando, cara, você quer jogar normal, né? Não o cara ficar zoando contra o jogo dos outros e. Bom, vocês entenderam aí, né? Prontinho. É, acho que esse tal de. Deve ser isso aqui. Depois no vídeo eu vou dar uma olhada pra ver quem é. Não preparei o nome. Então não vou colocar nada. Beleza, pessoal. Vou parar aqui de gravar, tá ok? Espero que alguém faça alguma coisa aí, a empresa, a detentora do jogo. Que eu não gostei não. É, se vocês pegassem no comecinho, que eu antes de eu gravar, o que tava com a Claudete tava denunciando todo mundo do pessoal, a localização de cada um com o Ghostface. Eu não gostei disso aí não. Também que tem como assistir, né? A partir de outra pessoa. Valeu, pessoal, até a próxima.